MGC-120 em Guanhães, um homem de 36 anos, ele morreu depois de uma batida entre a moto que ele conduzia e o carro. Olha como que fica. Lembrando você de casa, que a gente quando fala assim, destaca algum detalhe da imagem, do veículo, como disse o Fantônio há pouco, não é sendo materialista. É para dizer que é impactante, né? O que vira o veículo. Inclusive os veículos hoje são programados realmente para se destruírem, né? Para que a força não seja toda ela provocada de impacto contra o condutor ou ocupantes do veículo, né? Mas é triste, viu? De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, sobre esse acidente, ao forçar uma ultrapassagem em linha dupla contínua amarela, o piloto bateu contra o automóvel, né? Conduzido por um motorista de 48 anos e o passageiro, idoso, de 65. O condutor da moto era inabilitado. Aí é cruel, né? As demais vítimas foram socorridas pelo SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, até o Hospital Imaculada Conceição. Aí vem detalhes, né? Transcritos na ocorrência, a pessoa não é inabilitada, que é inabilitada, né? Ou seja, não possui habilitação, não pode estar, né, de posse do veículo. Mas o que dizer depois da tragédia, né? O que dizer quando a pessoa perde a própria vida numa situação dessa? Falar o quê? O que tem para se dizer? É só falar para quem está acompanhando o Balão Geral. Não pode conduzir veículo inabilitado, né? Está lá na lei, né? Ah, Nicole Mendes, mas tem um monte de acidente que você mostra aí que a pessoa era habilitada. É verdade, é verdade. Estar habilitado não significa estar isento de acidente, né? Mas estar inabilitado significa não poder conduzir o veículo, né? É isso que a gente está falando.